Maitei, Xeruquera, Xereira, Damião Paz. Olá, meus amigos, meu nome é Damião Paz. Uma pequena introdução aí no tupi. Inclusive, sigam aí a rede social no Instagram, Okarusupitã, que é o nosso grupo de estudos sobre línguas indígenas, beleza? E também siga o meu Instagram, @Pixoré, né? E @DamiãoPazFotografia. Nós estamos em mais um vídeo da oficina Pairando Sobre a Fotografia. E este projeto tem o patrocínio da Lei Aldir Blanc, Fundação José Augusto, Governo do Estado do Rio Grande do Norte, Secretaria Especial de Cultura, Ministério do Turismo e Governo Federal. Então, a gente já passou por uma sequência de vídeos bem interessantes. Você que está acompanhando até agora já aprendeu a fotografar, fazer fotografias melhores com o celular. E depois disso, né, nada melhor do que explorar, criar perfis e postar fotografias em redes sociais exclusivas para fotógrafos. Não que sejam exclusivos para fotógrafos, mas são redes sociais destinadas exclusivamente à fotografia, né? Então, eu vou fazer uma sequência de vídeos agora, né? Vou mostrar só a telinha do celular e mostrar as variedades de redes sociais que existem para fotógrafos, beleza? E então, fica de olho aí que o vídeo vai ser sobre isso. 500px, essa rede social aqui, 500px. Muita gente chama de 500px. Aqui é outra rede social incrível que você pode ter várias imagens como referência aí, várias. E tem trabalhos incríveis aqui, fantásticos. Então é muito bom para fazer o que eu já disse para vocês, né? Aumentar esse nosso repertório imagético aí. O que seria imagético? São imagens que nós imaginamos, nós pensamos. Então o mundo imagético é aquele que faz parte do mundo das ideias, né? Então são coisas que a gente imagina, depois a gente pode ir lá e materializar isso, né? E fazer a foto e realizar aquela vontade de fazer aquela foto. Então são fotografias inspiradoras. Olha só essa fotografia aqui. Então é muito bom seguir essas redes sociais. Eu sempre recomendo bastante que vocês sigam, não, que vocês instalem esses aplicativos e façam parte desse universo da fotografia, né? Porque são trabalhos incríveis de fotógrafos do mundo inteiro. Olha só essa luz, olha só essas cores, esse ambiente fantástico. É tão linda a foto que você fica na dúvida se é real ou se é foto em estúdio, mas eu acredito que seja real, porque existem fotógrafos fantásticos pelo mundo afora, com trabalhos incríveis que você fica de bobeira. Então tudo isso é uma riqueza imensurável, assim, você, né? E aí você tá numa rede social dessa, só observando e aumentando seu leque de criatividades aí. Na verdade, é como eu já tinha falado, né? Eu vou ver se eu consigo simplificar o que eu falei aqui. Aqui tem o meu perfil também. Você clica aqui, eu vejo meu perfil. Tem algumas publicações aqui, né? Olha só, obtenha acesso a informações sobre o desempenho de suas fotos com estatística. Aí tá aqui, atualizar assinatura. Aqui, quando você publica a foto, ele preserva algumas informações das fotos, né? Como por exemplo, essa fotografia aqui que a gente está visualizando, ele está dizendo que eu usei uma Nikon D750, usei uma lente 50mm com abertura f2 ISO 1250. E é bem isso aí mesmo que eu tava usando na hora lá. Aqui, por exemplo. Aqui ele já disse que eu usei uma Nikon D5100 e eu usei uma lente 18-55, né? Eu tava fotografando em 18mm, f3.5/100 aí de velocidade e ISO 800. Nossa, nem eu lembrava que de tudo isso. Deixa eu ver isso daqui. Já tem uma informação diferente, né? Que aqui eu acho que eu usei, ó, usei uma 35mm 1.8, ainda na D5100. Então é isso, né? Uma rede social bem mágica. Olha só como isso é inspirador. Não tem como você ver uma foto dessa e não ficar maravilhado, né? Aqui diz qual foi o equipamento que a pessoa usou, ó. Usou uma Olympus com a lente 60mm, provavelmente uma 60mm macro, né? Usou a velocidade aí 1 por 400, que nós falamos 1 por 400 avos, e ISO 640. É legal você ter essas informações, né? Porque às vezes você vê uma foto, ela é tão específica, tão assim diferente, que você tem aquela curiosidade, caramba, velho, que tipo de lente essa pessoa usou, olha essa foto aqui. Aí você vem aqui e você vê qual foi a lente que a pessoa usou. Usou uma Canon EOS R e uma lente 150mm, eu acredito que seja macro também. Olha a velocidade aqui que a pessoa fez para fazer. Mas eu acho que algumas informações estão distorcidas aí. A não ser que ele tenha usado F6. Essa abertura aí não existe não. ISO 1600. Olha só. Então tá numa rede social dessa aqui. Eu prefiro mil vezes abrir o celular, abrir um aplicativo desse e ficar contemplando essas fotografias fantásticas, do que abrir um Facebook da vida e passar 1 hora, 2 horas perdendo tempo observando um feed cheio de informações desnecessárias para o nosso estoque imagético de referências. Então, beleza. Outra rede social é o Pexels, com E mesmo, Pexels. Eu vou deixar na descrição do vídeo o nome dessas redes sociais que eu tô falando aqui. Então essa é mais uma rede social que, além de ter trabalhos incríveis, você pode baixar essas fotos para usar aí, porque elas são fotos. Quando você publica uma foto aqui, você está abrindo mão do seu direito autoral sobre a imagem. Então, ela fica tipo uma imagem de domínio público. Eu ainda preciso me esclarecer melhor sobre essas regras aqui para isso. Talvez a pessoa precise dar o crédito na foto, né, do fotógrafo, mas eu sei que é de graça. Então, de repente, você pode pegar um vídeo desse aqui e você pode baixar ele para fazer uma edição de um clipe, de alguma coisa, algum conteúdo que você queira levar esse vídeo aí. Outra rede social bastante conhecida é o Tumblr. Aqui é porque ele tá com uma série de atualizações aqui. Mas essa rede social também é uma rede social que ficou bastante conhecida por ter trabalhos fotográficos interessantes. Inclusive, eu não sei se vocês já ouviram a expressão essa foto tá bem Tumblr. É porque tem muitas fotografias criativas aqui, né? Então, por exemplo, tem uma hashtag aqui que eu tava pesquisando que é Sunset. Aí de repente você vem aqui e ele te mostra publicações de fotografias no pôr do sol, sabe? E você pode achar fotografias aqui, ou fotografias ou trabalhos artísticos, desenhos, poemas, textos, várias coisas relacionadas a pôr do sol, porque o Tumblr, ele também é uma rede social ele também é uma rede social multimídia, então ele não tem apenas fotografias, ele tem fotografias, tem vídeos, e então é uma rede social que já foi bem polêmica por também acontecer de ter coisas impróprias, mas hoje em dia ela é uma rede social que modificou suas políticas de privacidade e tudo mais, e de conteúdo, então ela tá mais família, assim, entre aspas, né? Ela não tem mais conteúdos inapropriados. Então aqui você tem o Agora, ou Agora, e é uma rede social, eu não sei como foi que eu descobri essa rede social agora, eu acho que foi pesquisando bancos de imagens para você vender suas fotografias, acho que foi isso, pesquisando esse banco de imagens, então eu descobri o Agora, ou Agora. E aqui é muito interessante, né? Tem um feed aí com várias fotografias interessantes. E tem bastante fotógrafos inspiradores aqui. E você pode seguir e você pode tanto seguir, né? Ou ser seguido também. E tem o seu perfil aqui. Aí diz quantas pessoas te seguem, quanto você segue de volta. Aí tem as publicações que você já fez. Inclusive que tem um alcance bem interessante aqui, viu? Então, por exemplo, aqui tem o seu nível, né? E quando você posta uma foto, você vai ganhando as estrelas. Determinados números de estrelas aqui, aí você sobe de nível. É uma rede social bem interessante, tem a opção de fazer o upload aqui também. E aí você pode escolher uma imagem, por exemplo, eu posso escolher essa imagem aqui para fazer o upload. E posso dar um nome à fotografia, né? Tá aqui, filhota. Aqui embaixo você bota as hashtags, né? Ou tags. Pode ser sunset. Aí você vai clicar no teclado aqui em avançar, que ele adiciona. Pode ser pôr do sol. Pode ser o que aqui? Filha. O ideal é que seja hashtags em inglês, né? Porque como é uma rede social universal e tem fotógrafos do mundo inteiro, então é legal que você bote hashtags em inglês aí. E aqui você pode botar a localização, né? Então você vai botar aí Natal. Aí vai achar aqui Natal, Rio Grande do Norte, Brasil. E você confirma que essa foto é de sua responsabilidade. Então você vai submeter a imagem. Tá aí, já foi publicada, é bem simples. E aqui... você pode também pesquisar sobre temas. Então, sei lá, você quer pesquisar sobre... Mas olha só, gente. Tem muita fotografia incrível aqui. Eu gosto de abrir essas redes sociais para ver imagens que sirvam de referência, né? Porque eu não sei se eu comentei para vocês, mas assim, uma das coisas que aumenta a nossa forma, que aumenta a nossa criatividade, é o nosso leque de conteúdos, é tipo como se fosse um cardápio. Do que é que você está se alimentando? O que você está comendo diariamente, né? É uma dieta aí. Quanto mais fotos interessantes você ver, maior será a possibilidade de você estar fazendo fotos incríveis, né? Porque o nosso cérebro, ele funciona dessa maneira, né? Ele vai usar essas imagens que nós estamos vendo como referências visuais. Da mesma forma que se você costuma ver imagens ruins, fotografias ruins, a tendência é de que você, de uma forma ou de outra, vai reproduzir aquilo em algum momento. Porque é inconscientemente, né? Então, é como eu falava para vocês, o nosso cérebro, ele vai sempre pela maneira mais fácil, pelos atalhos. Você está num lugar e você vai fazer uma fotografia, uma composição, você vai usar todas as suas referências ali que você já costumou, que você costuma consumir, né? Que você costuma ver diariamente. Então é dessa forma que funciona a nossa criatividade, né? Nós temos um banco imagético aí de criatividade. E aí, sendo que aqui em cima ele mostra os fotógrafos que estão em destaque. Então quando você clica aqui, são sempre trabalhos incríveis. É realmente de tirar o fôlego, né? Cada fotografia dessa. Então assim, se você está buscando uma forma de aumentar esse seu leque de possibilidades para fazer fotos criativas, uma das maneiras é observar fotos boas, né? Fotos de fotógrafos que fazem um trabalho interessante, inspirador. Não que você vá copiar alguém, mas tudo que a gente faz serve de inspiração pra gente. Tudo que a gente olha de imagem, ele acaba sendo, de alguma maneira, inspiração pra gente. Então é basicamente isso, essa rede social. Aqui tem as notificações, onde você vai ver o que que... Olha aqui, ó. Quando alguém curte o seu trabalho, você acaba ganhando... O nível da pessoa é a quantidade de estrelas que você ganha pela foto que você publicou. E se você curtir que ela publicou, né? Aqui você está agradecendo. Tipo, gratidão. É, quando você agradece pela publicação, ela ganha uma estrela lá, pelo agradecimento. Você ganhou... Aqui eu ganhei 19 estrelas pela foto que eu acabei de publicar. Então, se eu vim aqui, ó, tenho 19 estrelas nessa foto. Foi alguém que tá no nível 19. Eu sou no nível 17. Se eu curtir a minha foto, eu também, ó, acabo adicionando estrelas aí. Então, pra você ter ideia aqui, ó, tem foto que tem 1500 estrelas. Então foi foto que várias pessoas curtiram aí. Não dá pra saber exatamente ao certo, porque se foi alguém que está no nível 21, então vai ter bastante fotografias aí que curtiu, né? Deixa eu mostrar outra rede social aqui para vocês. EyeEm. Essa rede social é bastante interessante também. Aqui é outra fonte de inspiração. É outro lugar onde tem fotos e trabalhos incríveis, incríveis. E tudo isso fica aqui nesse feed aqui, que ele traz para você uma série de fotografias inspiradoras mesmo. Olha só isso aqui, que lindo. Olha só, trabalhos incríveis, incríveis. Além disso, você também pode publicar suas fotos. Você pode seguir pessoas, ser seguido. Aqui eu tenho 42 fotos publicadas. E quando você faz a publicação de uma foto, o próprio aplicativo, ele reconhece quais das fotos que você publicou estão qualificadas para ser vendáveis, para você porque essa rede social ela é um banco de dados também. Então aqui, ó, por exemplo, eu tenho, por exemplo, eu tenho 402 fotos publicadas. Dessas 400 fotos publicadas, 360 estão no marketing. O marketing, ele classifica aí suas fotos em duas categorias. Essa categoria aqui, que é onde estão as 360 fotos, que elas podem ser vendidas. E tem outra categoria aqui, que é a partner. Essa categoria aqui são fotos com mais potência ainda de serem vendidas, com mais potencial ainda de serem vendidas. E aí elas estão classificadas para serem vendidas. E elas podem ser até vendidas no banco de imagens lá da Stock, que é da Getty Image. Então aqui é um dos lugares em que eu vou ensinar para vocês no próximo vídeo a como fazer uma venda nesses bancos de imagem, né? Inclusive eu tenho nas notificações aqui que eu vendi duas fotos recentemente. Eu vendi essa foto aqui que tá aqui, ó. E até verifique seu saldo agora. Olha só. Aí tem outra foto aqui que eu vendi também. Então ele dá um indicativo aqui que eu posso verificar. Eu já tenho dinheiro para receber aqui já. Aqui tem várias missões também. Aí no próximo vídeo eu vou falar só sobre missões. Esse vídeo eu tô dando uma apresentação geral dessas redes sociais para vocês. E aí você também pode pesquisar aqui sobre assuntos diversos aqui na pesquisar. Então, se eu quiser ver retratos, ele vai me mostrar uma série de retratos aí. Eu acho isso muito interessante, porque de repente você tá a fim de fazer um ensaio e você tá com pouca inspiração. Então eu recomendo que uma semana antes você já procure aumentar o seu leque de possibilidades, né? E isso a gente faz como? Consumindo conteúdos interessantes. Tem outras formas também de fazer, de adquirir essa, de nutrir o nosso repertório imagético, eu diria assim, né? É assistindo filmes, séries. Então aqui também é bem facinho fazer publicações. Vou fazer daquela foto. Vou ali, seleciono a foto que eu quero publicar. Clique em próximo. E existem filtros também aqui. Mas eu já gostei desse tratamento, então vou deixar ele. Mas se você quiser aqui, tem vários filtros aqui, ó, interessantes. Aí você clica em próximo. Aqui você adiciona a legenda, né? Então eu posso colocar Nicole curtindo o pôr do sol. Aí aqui você adiciona o local. Vou pesquisar aqui, Natal, RN Brasil. Aí ele vai, é mais específico ainda. Tá aqui, parque da cidade. Foi onde a foto foi feita. Vamos ver se tem aqui. Parque da cidade Donival do Monte, exatamente. Essa opção aqui é a do marketing. Então você escolhe se você quer vender ou não essa imagem. E ainda tem a opção aqui de compartilhar no Twitter, de compartilhar em outros cantos a fotografia. Quando você clica em próximo, aí ele pergunta se você é o autor da foto, né? Essa foto aqui, tenho certeza que foi eu que fiz. Então clica aqui em continuar. Aí quando chega aqui, ele já sugere para você hashtags. Então eu já clico aqui, ó, em cima delas, e ele já adiciona. E aqui, ó, embaixo ele tem outras sugestões: tranquility, calm, cena tranquila, urbano, sky, céu urbano, cena. Então aqui você também pode adicionar aqui, né? Adicionar nova etiqueta. Então aqui que talvez não exista lá, que lá é mais inglês, né? Porque como são redes sociais que interligam fotógrafos do mundo inteiro, o idioma mais falado é o inglês, né? Para facilitar. Aí aqui tem portrait, que é retrato. Mas também posso colocar pôr do sol. Será que vai ter? Existe pôr do sol. Aí quando eu achar que já ele vai, quando você chegar a um número X de tags aqui, ele vai dizer a você que você já excedeu. Aí não vai mais permitir que você adicione mais tags. E essas tags aqui é o que fazem o pessoal também pesquisar e achar seu trabalho. Você vai e clica em postar. E cliquei em publicar aqui. Como é uma foto que tem uma pessoa, provavelmente ele vai informar que eu preciso de autorização para poder vender essa fotografia, como por exemplo aqui, ó, fotos que precisam de permissões. Aí eu venho aqui, porque como eu vou explicar no vídeo de amanhã isso aí. Eu vou deixar isso, eu vou guardar isso aqui para o próximo vídeo. Isso aqui já envolve venda já. E aí, gente, beleza. Vamos para a próxima rede social. Olha só, aqui já tem, ó, ele já perguntou, já tá pedindo para eu identificar o modelo. Vou dar esse exemplo aqui, que ele vai dizer pergunte. Aí aqui, como é a minha filha, eu posso dizer que é a minha filha, né? Se fosse eu aqui, uma selfie, eu poderia dizer sou eu, ou é meu filho. Se não, aqui existe a opção de você copiar o link. Por exemplo, se você fez um ensaio e vai publicar uma foto aqui, você quer vender essa fotografia, ficou muito bonita, mas é um cliente seu que está nessa foto, você pode copiar o link e o cliente vai receber o link lá. Você explica a ele: olha, eu preciso que você confirme seus dados aqui e autorize a publicação dessa fotografia. Então essa pessoa vai entrar no link, vai preencher os dados dela e vai confirmar que é ela lá. E aqui, como é minha filha, eu vou dizer é meu filho. Aí aqui vai perguntar é o que? Mulher, vou dizer o nome, né? Aí aqui ele pergunta autorização de modelo, aí eu confirmo e enviar. Pronto, beleza, já está autorizado. Como é minha filha, está autorizado. Lembrando, você tem que prestar bastante atenção nisso aqui, viu? Porque aqui é um uso de imagem, né? Direito do uso de imagem. Então, você não pode publicar a foto de uma pessoa sem ter autorização dela, né? A não ser que você não pretenda colocar no marketing essa foto. Mas se for para colocar no marketing, então você não faça isso. E aí, beleza, vamos para outra rede social. Esse aqui é o Pinterest. Pinterest. E aqui é uma plataforma que ela tanto tá na rede social aqui, ela tanto é um aplicativo como ela tem também na web. E aqui é uma plataforma de referências visuais, né? É como se fosse um grande banco de imagens e tem várias referências visuais aí. Aqui são algumas que eu andei pesquisando, né? Então aqui algumas coisas estão disponíveis para você baixar. Você tem também como publicar, fazer suas publicações aqui para que outras pessoas, quando pesquisem, achem as suas publicações, e você pode ser uma pessoa que produz conteúdo e que sirva de inspiração aí para alguém, para designer, para pessoas que querem usar uma imagem para fazer algum trabalho, algum trabalho artístico, né? Um trabalho de designer, talvez. Então essa rede social basicamente é para isso. E aí, o que achou do vídeo? Já deixa o teu like, se inscreve aí no canal, compartilha esse vídeo com os teus amigos. Se você não assistiu os outros vídeos, assista, né? Ainda dá tempo assistir, ou vai ficar gravado aí mesmo. Você volta, assiste os outros vídeos. Só lembrando, este projeto tem o patrocínio da Lei Aldir Blanc, Fundação José Augusto, Governo do Estado do Rio Grande do Norte, Secretaria Especial de Cultura, Ministério do Turismo e Governo Federal. Valeu!